Quer montar seu setup game para rodar todos os jogos com uma qualidade incrível? Acesse Estúdio PC, a loja parceira oficial do canal. Lá você encontra uma linha completa de PC game e também mouse, teclado e periféricos com os melhores preços do mercado, mano. Então corra, mano, e já garanta o seu. Link da loja na descrição. Fala aí, galera, tudo certo? TJ na área. Hoje, galera, estamos aqui, mano, pra trazer mais um episódio da série de mods aí, né, mano? Estamos aqui com o Thanos dessa vez. Olha só, mano, o tamanho desse mod, mano. Olha o tamanho desse pad, pra falar a verdade, mano. E o cara é sinistro, mano. Eita, cara, não era pra ter feito isso. Vai dar merda. Já sapequei um meteoro aqui, mano. Ó, sapequei um meteoro aqui, ó, o tanto de gente ali embaixo já, ó. Thanos é sinistro, galera. Thanos é sinistro. E outra, esse mod aqui estala o dedo e tudo mais, viu? Ó, aqui, ó. Aqui, ó. Olha aí, doidão. Esse tanto aqui, mano, ele é sinistro. Quem fez foi o Júlio Nibes. Caraca, mano. Será que tem como? Será que tem como, galera? Ele é muito grande pra passar ali, hein? Passou bugado. Aí, beleza. Vamos voltar pra cidade porque eu quero ver a treta rolando solta. Rapaziada, o negócio é o seguinte, mano, ó. Sai daqui, polícia doida do caramba, aqui, ó. Toma. Ih, sai levando tudo, sai voltando, sai. Júlio Nibes que fez isso aqui, beleza, galera? O canal dele vai estar na descrição aí. Eita, mano, que isso? O canal dele vai estar na descrição e hoje a gente vai ver os poderes do Thanos, beleza? E eu tô achando muito incrível, mano. E até o instalarzinho de dedo ele faz, beleza? E ele tá correndo aqui, ó. Vamos ver ele, como vocês podem ver, né, mano? Ele é um cara muito mau, né? Ele não tá nem aí pra sociedade. Tinha que ter os Vingadores aqui pra poder ajudar, mas não tem os Vingadores, beleza? Mas... Eita, mano, que é isso, velho? Eita, mano. Vocês viram isso aí, mano? Mas beleza. Não tem uns Vingadores aqui pra poder ajudar, né? Que isso? Então a gente vai fazer a Babilônia aqui nessa parada, mano. Toma aí, ó. Toma aí, parceiro. Volta aqui. O negócio é o seguinte. Aqui tá a lista dele, beleza? Primeiro aqui, a gente consegue transformar tudo em animal. Olha isso aqui, velho. Transforma em outro. Beleza, virou um coiote agora. Transforma em outro. Já morreu, mano. Só do Thanos encostar. Já morre de cara. Beleza? Aqui, ó. Virou um tuba. Virou um tubarão. E você? Virou um porco. Virou um cachorro. Virou tudo. Eita, virou uma baleia. Olha isso aqui. Isso, você... Virou tubarão, virou vaca. Caraca, doidão, é muita coisa, mano. Tubarão, velho, olha isso aqui. Olha o tanto de cachorro, mano. Olha o tanto de coisa. Caraca, é muito doido, velho. Muito doido isso aqui, velho. A baleia de novo. Virou um porquinho agora, um pigs. Beleza, transformou no alto. Partiu feroz, mano. Você aqui não transformou em nada? Então vai pra vala, parceiro, vai pra vala. Beleza, esse poder aqui é da hora, mano. E ele tá soltando um negócio aqui, mano. Vamos colocar esse aqui pra ver de qual é. Ah, esse aqui só, tipo, evapora a pessoa mesmo, transforma em água, mano. Olha esse aí, transforma em pedra. Esse aqui transforma em pedra, mano. Vamos ver na pessoa. Olha aqui. Transformou em pedra, mano. Transforma as pessoas em pedra, mano. Ó. Olha isso aqui. Que loucura, mano. Olha aqui, ficou em pé. Que louco, velho. Que louco, mano. Transformou o helicóptero em pedra. Transformou o helicóptero em pedra, mano. O carro. Beleza. E esse da pedra é da hora, mano. Esse aqui é o que, será? Esse aqui faz o que, mano?
Que isso? Mano, não sei. Ah, só é o poder mesmo? Aí, ó. Como vocês podem ver, só é o poder mesmo. Esse aqui é da hora, mano. Esse aqui é um dos mais da hora, mano. Que ele tá com um meteoro, parceiro. Olha isso aí. Olha isso aí, mano, ó. Preste atenção. Se eu der um toquezinho, ó, ele tá com uma pedrinha. Tá vendo a pedrinha? Ó, só um toquezinho. Agora, se eu segurar o dedo, se liga. Olha o tamanho dessa pedra. É, parceiro. Toma então. Agora o Thanos vai. Agora o Thanos tá com raiva, mano. Agora o Thanos tá com raiva. Aqui, ó. Agora o Thanos ficou com raiva. Tudo sai voando. O bicho é brabo, mano. Aqui, ó. Aqui, ó. Toma então. Toma, eu vou esmassagar esse carro seu. Eu vou esmassagar esse carro. Volta aqui. Toma. Beleza, mais um poderzão pra gente aqui. Mais um poderzão pra gente aqui. Toma. Caraca, esse aqui é poderoso, hein, mano. Ó, ó. Ó. Isso é poderoso, mano. E outra, a polícia tá liberada. Ela que não vem. Tá ligado? Ela que não vem, mano. Não vai, né? Vai, né? Não tem como a polícia bater esse cara aqui, não. Não tem como, mano. Eita! Caiu em cima do negócio, velho. Beleza, esse poder aqui também é da hora, mano. Esse aqui é do estalar do dedo. Não vou fazer agora, não. Beleza? Vamos ver esse aqui, ó. Esse aqui, ó. Esse aqui abre um portal e taca carro, mano. Olha isso aí, que loucura. Ó. Os carros vão saindo do portal e vão acertando, tá ligado? Ó. Que isso? Vamos ver nas pessoas. Ó. Que loucura, mano. Eita, mano. Beleza, vamos ver agora esse portal aqui, ó. O portal vai puxar todo mundo lá pra dentro, mano. Olha isso aí. Ó. Ó lá o carro, ó o caminhão. Vamos colocar um portal no céu, ele vai. Eita, mano, tá vindo. Olha aqui. Que loucura, velho. Tá indo tudo lá pra dentro, mano, ó. Tá puxando, tá puxando. Joga arco pra dentro aqui, ó. Caraca, mano, muito louco isso aqui, velho. Muito louco isso aqui, velho. Se a gente entrar, não tem como a gente entrar, né, mano. Mas beleza, agora sim a gente vai fazer. Tipo, vamos fazer uma Babilônia primeiro, né, mano? Vamos fazer aqui com essa parada primeiro. Beleza, é, agora a gente vai sair com. Deixa eu pegar o meteoro, né, mano? O meteoro é mais da hora. Se eu não me engano, esse aqui tem uns inimigos também, mano. Olha o helicóptero lá, mano. Nossa, foi pra vala. O helicóptero foi pra vala, mano. Caraca, tem um portal lá em cima ainda. Vocês estão vendo lá? Lá em cima. Vou pegar esse aqui, que esse aqui é da hora, mano. Toma! Rapaz, o bicho tá brabo, hein? O bicho tá bruto, hein, mano. Olha a polícia tentando subir ali, ó. Aqui. Cadê não? Eu quero minha coisa. Eu quero minha coisinha aqui, ó. Então, não vai ter pão fácil assim não, parceiro. Eu tô trazendo esse aqui, galera, pra vocês pedirem o Thanos, beleza? Vocês pediram muito Thanos e eu tô trazendo o Thanos pra vocês, beleza? Comentem aí embaixo qual que vocês querem. Olha isso aí, ó. Ó, ó. Volta. Vocês pediram muito Thanos, então eu tô trazendo pra vocês, mano. Não, partiu em dois? Que isso, velho? Eita, mano. Vem aqui assim, ó. É brabo, hein, velho. Toma, toma. Segura esse meteoro aí. Segura esse meteoro aí. Segura esse meteoro aí, parceiro. Cadê, mano? Cadê? Quem tá me atirando?
tem uma câmera lenta. Acertou. Que isso, mano. Tem até medo de bugar, mano, que é muita explosão, é muita... Tá ligado? 5 estrelas aqui, mano. Não dá, não dá, mano. É isso aí. Não dá, mano. Não dá pros meros humanos. Não dá pros meros humanos. Beleza. Eita, você viu? Vem, polícia, vem. Toma. Toma. Vem aqui, carrinho. Toma na cara, então. Vem aqui, você. Olha isso aí, velho. Olha isso aí. Você viu, galera? Vocês viram isso, mano? Que doideira. Olha isso aqui. Que isso? O cara tá flutuando. Nossa, velho. Vem, vem você também. Vem, passou na hélice do negócio, velho. Que loucura, velho. Vem aqui você. Toma. Taca nele. Vem você então. Taca no outro. Taca no helicóptero. Cadê o helicóptero? Nossa, não deu, mano. Agora mas a gente pega o helicóptero. Cadê? Vamos tacar onde? Vamos tacar lá naquele portal lá, mano. Ah, bateu no poste. Beleza, então vem você aqui, ó. Toma. Toma. Rapaz, o bicho é bruto, hein, velho. Olha isso aí. Olha isso aí. Chega, bugou. Só dele encostar no carro, galera. Vocês viram? Que loucura, mano. Loucura demais. Esse mod tá demais, velho. Esse mod tá demais, mano. Vem aqui você, doidão. Velho, eu quero a minha espada, doidão. Eu quero a minha espada, doidão. Aqui, ó. Isso. A espada é a melhor parte, doidão. A espada é a melhor parte. Mano, a polícia tá toda aqui, mano. Tá toda aqui, mano. Eita, foi pra vala o helicóptero, hein? Toma. Mano, esses helicópteros. Esses helicópteros aqui, mano. Eles são chatos. Aqueles ali, ó. Aqueles helicópteros ali são chatos, mano. Que isso, mano? Quem morreu? Ó. Oh, tá vendo um monte, velho. Beleza. Se é isso que vocês querem, mano. É isso que vocês vão ver, parceiro. Cadê o helicóptero? Aqui, ó. Eles, caraca, eles têm bombas, eles têm tudo, mano. Que isso? Que isso, Thanos? Cuidado, hein? Beleza, mano. Já sei o que eu vou fazer. Eu pego esse poder aqui, mano, que é o... É o roxinho aqui, ó. Faz assim. Toma. Toma. Cadê? Cadê os helicópteros agora? Cadê os helicópteros? Cadê os helicópteros? Aniquilando todo mundo, parceiro. Aniquilando todo mundo. Vamos pro lugar onde tem mais gente, mano. Vamos pro lugar onde tem mais gente, parceiro. A praia, né? Será que a praia tem gente agora? Não sei se tem, mano. Vazio, mano. Deixa eu colocar mais de dia pra ver. Sabe o que eu vou fazer agora? Instalar de dedos, mano. Vai sumir? Ó, oh, tá virando pó. Olha aqui. Vocês viram isso aí? Ele não virou, não. É só metade do mundo, né? 50% do mundo, né? Olha lá, olha lá. Vai virar lá. Olha lá, olha lá, olha lá. Eita, mano. Que loucura, velho.
Vira pó mesmo. Eu pensei que eles só sumiam. Mas eles viram pó mesmo. Olha os policiais. Viraram pó. Aí. A viatura ficou vazia. Que loucura, velho. Que loucura. Olha o helicóptero caindo. Aqui, o helicóptero caiu aqui, mano. Porque virou pó. Que doideira, velho. Vamos ali no pia ali. Tem ninguém. Você não queria viver sozinho, Thanos? Olha aí, ó. Essa é a hora. Essa é a hora de viver sozinho. Tá tudo vazio, mano. Os carros parados no meio da rua. Deixa eu voltar pra ver. Ah, agora tá voltando. Que vindo um Thanos aqui, velho. Deixa eu só ver aqui que eu vou fazer. Que o negócio vai ser brabo. Eita, mano, me transformou em pedra miserável. Cadê ele? Cadê ele? Cadê ele? Ele fugiu? Ah, minha mão de pedra. Ele sumiu. Olha só. A estrada toda parada, mano. Porque a gente transformou a galera em pó. Que doideira, velho. Vamos atrás dele, porque eu acho que ele tá pra lá, mano. Ó. Que isso? Thanos pegando paraquedas? Cadê? Tá falando que é aqui, ó, a marcação. Vou spawnar outro pra ver, mano. Vou spawnar outro pra ver. Beleza. Cadê, mano? Não tá vindo. Ele veio rapidamente, me transformou em pedra. Olha aqui como é que eu tô. Que loucura. E foi embora. É isso mesmo? Que loucura, velho. Na moral, vou fazer o seguinte. Spawn isso aqui. Vou remover. Remove inimigos. Beleza. Aí agora eu vou colocar mais um aqui. Aqui, ó. Ele tá aqui, ó. Olha aqui a espada dele aqui. Ele spawna aqui. Eu acho que eu não posso estar aqui perto, né? Aí, ó. Ah, ele não tá aparecendo. Agora entendi. Ele não está aparecendo. Ele não está aparecendo, mano. Esse é o porém, tá ligado? Ele não está aparecendo. Esse é o bug, mano. Mas não tem problema não, rapaziada. Não tem problema não. A gente faz isso aqui mesmo. Galera, é o seguinte, mano. Deu pra fazer, usar todos os poderes, beleza? Você curtiu, já sabe, né, mano? Deixa o likezão. Se inscreva aqui no canal, mano, pra dar aquela fortalecida. Vou bater 10 mil likes aqui, beleza? Comentem aqui embaixo qual o próximo mod vocês querem que eu traga. Pode crer? Conto com todos vocês aí. É nóis, tamo junto e até a próxima.